Anael. Intervenção do Arcanjo da Relação e do Amor. Pergunta. Porque transmitir a luz, de maneira voluntária, é uma forma de tomada de poder? Bem-amada, as palavras de Orhan Mikhail Ivanov, NDR, que abordou hoje este assunto, podem efetivamente surpreender e, no entanto, muitos ensinamentos insistiram, e ainda insistem, para que o ser humano abençoe e envie a luz ao seu próximo. No entanto, hoje, é solicitado um esforço extra para verificar, em um tempo muito curto, a utilidade e a veracidade disso. Eu me explico. À medida que a luz os penetra, ela os transforma e ela os torna transparentes, ela faz de vocês séries a caminho da sua unidade, da clareza, e em meio a esta caminhada vocês descobrem que são séries, vocês também, de radiância e de vibração. A melhor radiância e vibração que podem emanar de vocês é aquela que ocorre no momento em que o seu mental não pode estar ativo, é o momento em que a sua consciência se aloja em meio à unidade, no seu templo interior que vocês chamam de coração e, naquele momento, você só tem que ser. Vocês não têm mais necessidade de vontade própria, vocês se tornam irradiantes, vocês se tornam a radiância e vocês se tornam a luz, e a luz é suficiente por si só, ela não tem necessidade de vontade própria para se dirigir a alguém. Lembrem-se de que a luz é inteligência e que esta inteligência se dirige para onde deve ser dirigida, sem realmente intervenção da sua vontade própria. Hoje, vocês devem descobrir o princípio da irradiação e da radiância da luz, da orientação da luz, não aquela que vocês projetam, mas aquela que vocês emanam, com toda a simplicidade e com toda a humildade. Isto é muito diferente. Além disso, vocês vão compreender, dentro de muito pouco tempo, através da fulgurância da revelação da luz, em vocês, em meio à sua consciência, que, a partir do momento em que vocês fizerem intervir o seu poder, até mesmo de luz, vocês recaem na dualidade, ou seja, no combate entre o bem e o mal. Mas, assim como nós dissemos, assim como nós demonstramos, a luz é evidência. A luz vai transparecer a partir do momento em que vocês abandonarem todo o poder exterior e se centrarem de novo no seu poder interior, que é abandono a luz e a mestria desta luz. A partir daquele momento, vocês se tornam capazes de acolher, no seu ser, a luz. Vocês se tornam, vocês mesmos, fonte, em meio a este mundo de luz. Naquele momento, vocês não têm mais necessidade de dirigir, pelo pensamento, pela vontade ou pela intenção, boa ao invés de má, qualquer coisa que seja da sua natureza. É solicitado, hoje, para penetrarem na sua natureza de luz e não na vontade de luz. A vontade de bem é uma coisa que foi utilizada e falsificada. Manter a ilusão significa manter a vontade de bem para se opor ao mal. A luz jamais se opõe. A luz jamais precisa convencer, pois ela é evidência, e ela é irradiância, e ela é imanência, e ela não tem necessidade de mais nada. Hoje, é solicitado para se elevarem nesses domínios da unidade, para mudarem os seus mecanismos de percepção e de funcionamento, mas isso não pode ocorrer se for criado por uma ação do seu mental. Isso apenas pode ser realizado pela atualização da unidade, pela atualização da humildade em meio ao seu templo interior e de nenhuma outra maneira. Pergunta. Como acompanhar da melhor forma os animais, os vegetais, especialmente as árvores? Bem-amado, neste nível, é preciso também mudar o olhar. De fato, não é você que acompanha as árvores, mas são elas que o guiam para a quinta dimensão. As árvores estão conectadas, de toda a eternidade, com esses domínios sutis. As árvores são os ancoradores e as pontes multidimensionais, em meio à sua dimensão, assim como, em outros elementos, e, em particular, na água, encontram-se povos vindos de dimensões bem mais elevadas do que a sua. No que se refere ao que você chama de animais domésticos, ou não, eles também são sensíveis à vibração da luz. Alguns deles estão descobrindo o princípio da individualização, o princípio da telepatia. Dessa maneira, os animais estão aí, não mais para guiá-lo, mas para percorrer um caminho que, por vezes, é paralelo. Então, há muito mais esperança no animal, ainda, do que no homem. Entretanto, lembrem-se de que as árvores são o que lhes permite conectar, alinhar-se, no céu e na terra, as fontes intraterrestres e a fonte extraterrestre. Então, o acompanhamento não está sempre no sentido em que vocês acreditam. Do mesmo modo, nós os acompanhamos, mas vocês também nos acompanham, a fim de que penetremos em meio a esta densidade, pela graça e pela potência do amor, mas sem qualquer poder, unicamente pela irradiância, pela imanência. Então, é um caminho de acompanhamento mútuo, não há técnicas específicas, há simplesmente o que ser. Aí também, ainda uma vez, o melhor acompanhamento hoje não está mais ligado à inteligência do conhecimento de um sistema de cura ou de outra coisa, mas está ligado, antes de tudo, à inteligência do ser. Se vocês fossem capazes de viver um tempo suficiente no ser e nas experiências de fulguração de luz que irão viver, vocês poderiam curar instantaneamente e dizer, assim como disse Jesus Cristo, quem me tocou? E a mulher lhe disse que os seus sangramentos pararam instantaneamente. Este é o princípio da verdade, porque a luz é transcendente, porque a luz é capaz de operar, pela sua inteligência própria e intrínseca, em todos os desequilíbrios existentes nos seus corpos e nos seus invólucros sutis ligados a esta dualidade, porque a luz não pertence a esta dimensão. O que vocês veem, o que vocês percebem, é uma ilusão da luz, não é a verdadeira luz, mas isso faz parte da revelação que vocês irão viver gradativamente nas próximas semanas. Pergunta. As angústias que muitos sentiram durante essas últimas semanas fazem parte das transformações atuais ou isso decorre de outro processo? Bem amada, há processos coletivos que ultrapassam amplamente, em meio à sua humanidade, os processos individuais. Vocês estão se banhando, eu nada ensino a vocês, em banhos vibratórios de partículas diversas e variadas, de comprimentos de onda diferentes. É muito fácil, em meio a esta humanidade, criar, literalmente, cadeias de onda pelo pensamento e elas são mais potentes do que aquelas que poderiam existir por dispositivos tecnológicos. As cadeias de ondas mais utilizadas, em meio à sua humanidade, sempre foram a instalação do medo, medo da doença, medo do sofrimento, ou medo da morte. Toda a sua sociedade foi construída sobre o culto do medo, o culto da morte, e o medo da morte. No mês de setembro, pela falta de êxito em provocar medo através da crise econômica que lhes insuflaram, decidiram também divulgar na mídia, em meio a esta humanidade, o medo associado a doenças. Os seus sistemas de informação falsificada inundaram-nos, assim, literalmente, de vibrações pesadas de medo da morte e de doença. Deste modo, obviamente, essa egrégora coletiva criada no nível astral, que nós aliviamos durante o seu verão, inverno, no hemisfério sul, pôde se manifestar de novo em meio à sua individualidade pelo que vocês chamam de ressurgimento, mas não por vocês, isso era apenas o princípio de ressonância e de atração, em reação e em atração às energias de medo que foram insufladas pela potência da mídia. Entretanto, hoje, e pelo trabalho da radiância e das múltiplas irradiações de luz que foram realizadas, os bloqueios foram eliminados e a humanidade pôde ir além das limitações que quiseram ser estufladas pelos maus rapazes e pelas forças associadas às egrégoras. Agora, vocês não têm mais que se preocupar. Esses períodos de peso ficaram para trás, abrem-se a vocês, agora, para alguns de vocês, períodos de grande expansão, de grande alegria. Vocês vão descobrir que não são os seus sofrimentos. Vocês vão descobrir que não são este corpo. Vocês vão descobrir que também não são as suas crenças. Vocês vão descobrir a verdade nua da luz, a evidência das multidimensões e dos multiversos. Isso irá se revelar a vocês de várias maneiras, e vai contribuir para dissolver as egrégoras que permitiram a manutenção da ilusão desta dualidade. Pergunta. É preciso nada fazer ou intervir, especialmente quando acompanhamos a mãe no final da vida, com consciência, e que os elementos do ambiente não vão nesse direção? Bem amada, nesse caso e em muitos outros, evidentemente, quando vocês descobrem os domínios do amor, os domínios onde a palavra de nada mais serve, onde os domínios da vibração se estabelecem entre dois seres ou entre vocês e uma situação, vocês descobrem a plenitude do amor. Então, evidentemente, quando vocês descobrem coisas que não estão de acordo com este amor, e com esta percepção que vocês têm, vocês ficam chocados e, naquele momento, surge a questão. Devo dizer ou não? Devo agir ou não? Devo demonstrar ou não? De fato, a solução é simples. A solução é você se colocarem no mesmo estado vibratório que permitiu a instauração desta relação de amor entre vocês e um outro ser, ou entre vocês e uma situação, ou entre vocês e vocês mesmos. E assim que a vibração do coração se estabelecer neste estado de consciência específico, naquele momento, as palavras que vão chegar serão as palavras do amor e serão as palavras corretas e não irão provocar reação ligada à dualidade ou a oposição, ou a confrontação. Isto, também, é uma experiência a ser construída e manifestada. Gradualmente e à medida que vocês descobrirem as fulgurâncias da evidência da luz, vocês serão capazes de se expressar com as palavras corretas. As palavras corretas não serão formadas em meio à sua cabeça, mas serão o que eu denominaria as palavras do seu coração, e elas irão transparecer à própria luz, elas irão dançar, tal como chamas de luz irão permitir. Então, resolver o que lhe parecia ainda há algum tempo, no nível da sua cabeça, insolúvel. Pergunta: Como fazer a diferença entre a voz do mental e a voz de um anjo guardião? Muitos seres, bem-amado, perguntam sobre isso. Antes do período conturbado de que lhes falou o Mestre Orhan Mikael Ivanov, muitos seres humanos começaram a perceber, a ouvir vozes. Agora, há uma diferença essencial. Qual é a diferença entre a voz do mental e a voz do anjo? A voz do mental é a voz da dualidade, ela irá lhe propor sistematicamente duas coisas e sempre irá fazê-lo hesitar entre uma ou outra coisa. A voz do anjo é uma voz unitária, ela vai ao sentido da evidência, ela vai ao sentido da ajuda, ela literalmente abre o seu coração, ela os faz tomar consciência. O mental, jamais. O mental é a ferramenta da dúvida e que vai insuflar, em você, o que alguns de vocês vão mascarar pelas palavras como discernimento e intuição. O mental se justifica querendo fazê-lo discernir. O mental vai se justificar, ele mesmo, fazendo crer que a intuição a intuição é uma evidência, ela é fulgurância, ela também, e ela se torna evidência frente a uma situação. O aspecto vibratório também é essencial. A voz do mental torna pesada a sua vibração. A voz do anjo eleva e eleva a sua vibração. Isto é aprendizado. Aí também, se vocês tiverem medo de se deixarem levar para a dualidade, então, naquele momento, convém realizar um protocolo simples de elevação da vibração do coração, através do enunciado de algumas sílabas sagradas que vocês conhecem, ou ainda, através de orações que lhes são próprias, ou de técnicas vibratorias que lhes são próprias. De fato, vocês deverão fazer o aprendizado e aprender que as palavras que vocês pronunciam devem ser emitidas, não de uma reflexão na sua cabeça, não de palavras certas por uma arte hábil da comunicação, mas, bem mais, de palavras vindas do seu coração, pois o coração efetivamente pode falar, ele também. As palavras que saem, naquele momento, não são mais impregnadas da sua dualidade ligada ao mental. É um aprendizado a construir, mas isso será realizado, de maneira muito simples, com os períodos de evidência da luz e da sua fulgurância. Pergunta. O fato de ter um corpo de cristal, de diamante ou um corpo de triângulo nos liberta de levar o nosso patrimônio genético durante a translação dimensional. Bem amado, cada caso é diferente. A consciência deve passar totalmente neste corpo de pura luz, denominado, efetivamente, corpo de luz, corpo de cristal, corpo de diamante ou outro corpo, ainda. Agora, a sua consciência poderá se expandir e se elevar. Para muitos de vocês, esta consciência será capaz de elevar fisicamente este corpo. Ele irá mudar de densidade. Quando chegar a hora, ele irá se tornar mais leve, mas será sempre uma corporeidade. Aliás, o que chamamos de corpo de luz é uma forma de corporeidade, o que chamamos de corpo de cristal é também uma forma de corporeidade, certamente, com vibrações profundamente diferentes do que vocês conhecem, em meio a este corpo projetado nesta matriz que vocês habitam. Convém compreender que gradualmente e à medida que vocês penetrarem alguns desses diferentes veículos, vocês terão a impressão, no início, de estarem separados, que haverá, em vocês, duas consciências distintas: uma consciência do estado de ser, uma consciência da personalidade. Mas, ao final de algum tempo, essas duas consciências serão capazes de se sobrepor, de se ajustar e de se confundir. Uma irá se fundir na outra. A personalidade irá se fundir no estado de ser. Naquele momento, o material genético poderá seguir esse caminho, mas, por enquanto, não se questione sobre isso, contente-se em viver o estado de ser, contente-se em viver as experiências que lhe são propostas pela fulgurância da luz, pela benevolência da fonte e pela benevolência das nossas radiações do conclave arcangélico. Pergunta Comunicar-se com os anjos e os arcanjos não é evidente, na vida cotidiana. Bem-amado, o objetivo de um arcanjo não é ajudá-lo a viver o seu cotidiano, o objetivo de um arcanjo é o de ajudá-lo a se elevar além da sua condição e de reencontrar a sua condição de eternidade. Então, obviamente, seja o que for que puder ser moderado em alguns casos, em alguns tipos de relações entre um anjo guardião e um ser humano, convém compreender que a maior parte dos impulsos que serão dados, a maior parte das comunicações que serão elaboradas, irá servir, antes de tudo, para o encaminhamento da alma e para a sua elevação. Então, obviamente, o anjo guardião ou arcanjo pode também lhe falar de coisas muito triviais em meio à sua dimensão, mas, no entanto, ele sempre retém o que ele vê no espírito e o que ele vê não é o seu corpo de densidade. Isso é transparente para nós. O que nós vemos está além da sua ilusão e nós podemos lhes falar do que está além da sua ilusão muito mais facilmente do que faz o contexto da sua vida em meio a esta dimensão. Então, sim, efetivamente, nós podemos lhes dar, em algumas ocasiões, elementos muito concretos, muito usuais, assim como você dizia, bem amado, mas isso não é frequente, efetivamente. Entretanto, vocês vão compreender, cada vez mais, que aí onde estava polarizada a sua consciência, ou seja, no que os levou a viver e realizar, dizendo-se estar enraizado ou estar presente a vocês mesmos, em meio a esta dimensão, em meio ao que vocês faziam, no seu trabalho, nas suas relações, no modo de viver a sua vida, de maneira geral, não é mais a mesma coisa que, hoje, é solicitado para vocês. Vocês estão na etapa de uma revolução importante da sua consciência. Assim, as coisas estão se transformando. Vocês não podem se fixar e vocês não podem mais participar de maneira ainda intensa desse modo de funcionamento que vem, e eu repito, antes de tudo, do medo. Vocês irão descobrir em meio à luz o domínio da coragem. A coragem não é o combate, a coragem não é a oposição. A coragem é a afirmação da radiação e da radiância que vocês são. É a única coragem que lhes é solicitada. Então, gradualmente e à medida que vocês entrarem sob a influência real, direta, da luz vibral, vocês irão se aperceber de que as coisas existentes, em meio à sua vida densa, em meio à sua vida cotidiana, assim como vocês denominam, transformam-se muito mais facilmente. A transformação ocorre por uma mudança de polaridade da atenção. A atenção não está mais centrada nos fatos cotidianos, mas a atenção é colocada na luz e esta atenção, colocada na luz, irá transformar o seu cotidiano, de maneira evidente e de maneira simples. Trata-se de uma modificação de percepção, mas também de uma modificação de ação da luz e da sua vontade própria, em meio a esta dimensão. Há, portanto, aí também, aprendizado e experiência. Entretanto, gradualmente e à medida que vocês deixarem a luz entrar na vida de vocês, ela irá entrar também em meio à sua densidade e em meio ao que vocês chamam de cotidiano. Mas, aí também, isso não acontece em um minuto. Há aprendizado, há etapas, há integração e há experiência. Mas isso vai bem depressa, mesmo em relação à sua escala de tempo na sua vida. Pergunta. Devemos continuar a nos proteger das diversas formas de poluição. Bem-amada, tudo é em função de sua consciência e de sua vibração. Eu vou me explicar. Você foi obrigada, de uma maneira ou de outra, a funcionar sob as leis e o princípio da dualidade. Frente ao mal, foi necessário encontrar técnicas para fazer o bem. Se eu lhes dissesse, hoje, que fazer o bem faz tanto mal como fazer o mal, pois isso mantém a dualidade. Entretanto, vocês foram obrigados a manter esta dualidade enquanto a fonte não voltasse para vocês, enquanto o ciclo não terminasse, o que é o caso hoje. Então, se a sua consciência e a sua luz lhes disserem isso, se o seu impulso interior da luz lhes disser que isso de nada mais serve, então, não façam mais. A vibração, efetivamente, da unidade, é suficiente por si só. Se vocês forem capazes de alcançar estas esferas, vocês não têm mais necessidade de construir, em torno de vocês, um castelo ou um baluarte que os isole, porque, efetivamente, vocês se protegem do mal, mas vocês se fecham, em meio a esta dimensão, praticando tais exercícios que, no entanto, foram necessários. Não é questão de dizer que eles sejam prejudiciais, eles foram eficazes e ainda o são, mas o mais importante é o seu ponto de vista e a sua escala vibratória. Se vocês mesmos acolherem a luz, em vocês, por rituais ou de uma maneira espontânea, se vocês mesmos sentirem vibrar, em vocês, a coroa da cabeça e a coroa do coração, se essas duas coroas sofrerem alquimia e se casarem, naquele momento, vocês não têm mais necessidade dos seus rituais, pois vocês estão além dos rituais, vocês são a luz encarnada. Pergunta e sobre os rituais de proteção para ajudar as pessoas que estão na terceira dimensão? Bem-amada, a resposta é a mesma. Isso depende de seu ponto de vista e de sua própria vibração. Evidentemente, o sofrimento ainda existe em meio a esta dimensão. Evidentemente, os seres são confrontados com este sofrimento e estão na necessidade de agir, demonstrando, até mesmo, dualidade. Evidentemente, é preciso agir, nesse nível, quando vocês são confrontados. Mas é necessário também compreender e aceitar que, se o seu nível vibratório se elevar, à medida que vocês retornarem à evidência da realidade da luz, à medida que vocês retornarem à vibração da luz, vocês vão se afastar do que, até agora, constituíam os marcadores e as referências da sua vida, de maneira brutal ou de maneira mais gradativa. Mas, entretanto, a um dado momento e a um certo limiar de consciência, vocês não poderão mais alimentar isso. Descobrir a luz corresponde, assim como disse Buda, a matar todos os modelos. Vocês devem matar todas as crenças em vocês a fim de serem vocês mesmos, a fim de serem revelados a sua própria presença e, estando na presença de vocês mesmos, vocês não têm mais necessidade de rituais, quer isso seja para vocês ou para os outros, pois o milagre, naquele momento, será rotineiro, não estará mais ligado a um ritual ou a um conhecimento qualquer, mas simplesmente a um estado de ser. É o que, hoje, vocês estão prestes a construir, então, vocês vão se deixar levar por esquemas antigos, certamente úteis, ou vocês vão para o novo, para a inovação, para a verdade da unidade. É a sua escolha e é o seu destino. Nós jamais iremos forçar alguém. A luz não se impõe. A luz se propõe, vocês, vocês devem fazer o mesmo. Não mais impor a luz para fazer o bem, mas tornar-se a luz, a fim de que a luz trabalhe e não mais vocês. É de uma revolução, efetivamente, que se trata, hoje. Pergunta. Vários intervenientes falaram de diferenças a serem sentidas entre os meses de agosto, setembro e outubro. Há então uma forma de calendário pré-estabelecido das evoluções em andamento bem amado, as evoluções em andamento individuais estão sujeitas ao tempo e à elasticidade desse tempo, em meio a esta dimensão, como em meio às dimensões não dissociadas. Entretanto, é preciso compreender que existe uma série de etapas. Essas etapas, para alguns seres, foram vividas há dezenas de anos. Elas demoraram muito tempo para se instalarem. Hoje, os seres descobrem, sem fazer pesquisas importantes, esotéricas ou de conhecimento ou energéticas, os domínios da luz. Eles são novos, em relação à luz, eles não têm suposições e conhecimentos pré-adquiridos, eles estão, então, prontos para aceitar a integralidade da luz, porque o seu cérebro e o nível de reflexão e o seu coração estão virgens de qualquer construção. Então, sim, assim como disse Cristo. Os primeiros serão os últimos e os últimos serão os primeiros, ou seja, aqueles que se abrirem hoje irão, de uma vez, muito mais depressa e muito mais amplamente para a luz. Então, há uma espécie de calendário, sim. O calendário não é o calendário do ser humano, mesmo se sobrepondo ao seu tempo. O calendário é, antes de tudo, aquele do cosmos. É aquele das radiações dos sistemas planetários. É também, e sobretudo, a influência de radiações de diferentes estrelas, desta galáxia, vindo penetrar no seu sistema solar e desencadear efeitos. Esse calendário é um calendário baseado em um tempo. Não se trata de um tempo temporal humano, mas de um tempo cósmico. Entretanto, é um dado momento, a correspondência e sobreposição entre o calendário humano coletivo e o calendário cósmico. Vocês chegaram a este extremo. Agora, entretanto, nesta trama temporal, nesta modificação da luz, o ser humano evolui no seu ritmo e cada ritmo é diferente. Então, alguns viveram as núpcias celestes, outros não viveram, isso não significa que vocês estão condenados e que não irão vivê-las, obviamente eles irão vivê-las de forma acelerada, em outro momento. Simplesmente, aqueles que aceitaram e viveram essas núpcias celestes, durante esta primeira onda ou nesta primeira fase, têm a responsabilidade de serem os semeadores da luz. Pergunta: Há uma lição específica para essas ondas de medo difundidas pela mídia sobre a vida econômica, as vacinas. Se esses medos não forem bem-sucedidos, haverá outras ondas? Bem-amado, o medo é a contração, o medo é a ausência de luz. A luz é a alegria e não medo. É preciso aceitar que a vida de vocês foi construída no medo, obviamente, já que a maior parte dos ensinamentos espirituais visa suprimir a influência desses medos. Mas, o que faz surgir o medo? O medo está ligado a uma construção, uma construção ligada ao mental e unicamente a ele. O medo é uma projeção que os faz sair do instante presente. Se vocês estiverem centrados no instante presente, vocês irão constatar que, pela inteligência da luz presente, não pode existir lugar para o medo. O medo é, portanto, apenas uma saída do seu eixo, uma saída do alinhamento do seu estado interior, ou mais nobre. Esse modelo no qual vocês vivem foi construído no medo da separação, no medo do fim. Evidentemente, vocês foram limitados e confinados em meio a esta dimensão. Em meio a esta limitação, em meio a este fechamento, há a palavra fim. No nível da sua dimensão de semente de estrelas, a palavra fim não existe, pois a vida é a expansão permanente e experiência permanente, conectada com a fonte. Ora, aqui, vocês perderam esta conexão. É preciso redescobrir e refazer o aprendizado de sua eternidade. É necessário aprender a viver na liberdade, é isso que vocês estão vivendo, neste momento. Então, obviamente, o medo é o que vai se opor coletivamente à sua elevação. Eu disse ontem, e eu repito, o medo é uma projeção do futuro, mas o futuro é muito mais luminoso do que vocês pensam. Obviamente, Alguns séries quiseram que vocês pensassem em um futuro sombrio, em um futuro feito de prisão e de privações, em um futuro feito de ausência de conforto, mas, a primeira coisa que vocês vão descobrir no dia em que a desconstrução estiver em vias de conclusão, a partir do momento em que aqueles que mantiveram a ilusão de suas vidas, através do social, através do seu papel social, através da sua profissão, com o fato de depender de diferentes funções que vocês chamam de Crédito ou de vida a crédito, quando tudo isso se apagar, vocês vão descobrir a palavra liberdade e não pode ser de outro modo. Quando a ilusão se dissolver, vocês descobrem a verdade e a verdade irá libertá-los. A verdade é a luz. A escravidão é sombra. Quando tudo isso cessar, hoje, o seu mental tem medo, mas futuramente, quando isso acontecer, eu lhes garanto que vocês irão viver a liberação mais fantástica que a humanidade jamais viveu, na coletividade e na sua individualidade, pois, o que os mantém sob pressão, o que os mantém na ilusão, não vai mais existir. A maior ilusão que foi construída e mantida em meio à sua humanidade, que escravizou literalmente a humanidade, tem sido chamada de dinheiro e mídia. Não há outras bestas além dessas. Pergunta. Honraão micael falou do planeta Grelha para ilustrar os efeitos do fogo sobre a Terra. Onde estamos hoje? O fogo do amor não é o fogo que destrói. O fogo do amor é o fogo que eleva. Olhem, aliás, para a oposição que pode existir entre o que quiseram lhes incutir, pelo medo, algumas religiões, falando de fogos do inferno que não existem senão em suas imaginações distorcidas. O fogo é amor e nada mais. Se você adorar, se você venerar o fogo, sob qualquer forma, quer seja o sol, quer seja a chama das velas, é o mesmo fogo que aquele que os libera. Assim, o mestre Rahu Mikhail Ivanov no mês de maio falou do planeta Grelha, falou do casamento do sol com a terra. O sol que vocês veem é, de fato, constituído totalmente dos seus corpos de estado de ser. Aí está porque a maior parte dos místicos adorou o sol, porque a maior parte das religiões falou dos novos sóis, de antigos sóis e do aparecimento de um outro sol. Vocês vão reencontrar o seu estado de ser, o seu veículo de eternidade, aquele é um veículo que vibra em frequências que esse plano da ilusão não pode conhecer. Assim, obviamente, o que a lagarta chama de morte, a borboleta chama de nascimento. Isso quer dizer que, no momento que vocês penetrarem nesses reencontros totais com a luz, será necessário transmutar, totalmente, alguma coisa. Não se trata, ainda uma vez, de uma destruição final, mas, bem mais, de uma elevação em um outro plano vibratório. Saibam que as vibrações e as dimensões se apoiam umas nas outras, ou seja, que uma dimensão superior vai se apoiar em uma dimensão inferior que, para ela, esta dimensão inferior será apenas mais uma matriz, ela também, que será apenas um apoio para a expansão de uma nova dimensão. Assim é a sua dimensão que deve se encontrar purificada e elevada pela potência do fogo do amor. O fogo do amor não é destruição. O fogo do amor é revelação e translação. Então, a expressão empregada pelo Mestre Orhan Mikhail Ivanov de Planeta Grelha corresponde à realidade, mas não creiam encontrar-se como o que vocês chamariam de um pedaço de pão queimado muito pelo contrário. A luz está chegando. Quando este sistema solar estiver alinhado, totalmente, ao centro da galáxia, vocês vão ver a luz pelos seus olhos, mas, naquele momento, vocês vão ver desaparecer algumas estruturas ligadas à ilusão e, naquele momento, vocês serão o que chamamos de ascensionados. Mas isso pode ocorrer de maneira antecipada para cada ser humano que puder e quiser viver isso, ainda não agora, mas dentro de muito pouco tempo. Alguns seres já ascensionaram com os seus corpos, sem passar pela morte. Disto, vocês pouco irão ouvir falar, pois isso se refere essencialmente ao continente sul-americano que, pela sua origem vibratória, está um pouco mais próximo do que vocês desta verdade. De fato, esse continente teve povos que ascensionaram, à sua época, totalmente. Os maias hoje estão talvez mais perto desta verdade do que outros povos que têm, o que eu denominaria a cabeça dura e em particular os ocidentais. Pergunta: O personagem do filme Guerra nas Estrelas, Yoda, poderia corresponder a entidades que realmente existem? Bem-amado, há muitas moradas na casa da fonte. A forma humana é apenas uma das formas possíveis, em meio a esta densidade, unificada ou dissociada. Muitos dos seus irmãos galácticos, em dimensões unificadas, mesmo nas mais densas como a terceira dimensão, possuem um corpo que nada tem a ver com o seu. A criação é infinita, as formas de criação são infinitas. Existem modelos, ou padrões, se preferirem, que vocês encontram nesta dimensão. Nos seus oceanos, há também seres que encarnam, em sua filiação espiritual, linhagens não-humanas, ligadas a vibrações profundamente diferentes e a formas ou DNA correspondentes a formas profundamente diferentes do que aquela que vocês vivem. Há, portanto, aí também, nesse nível, um aprendizado para falar de filme. Poderíamos também falar do encontro de uma criança com o que vocês chamariam de alienígena, os dois estando mortos de medo, é um dado momento. Obviamente, este encontro é um choque Compreendemos muito bem que a intervenção, que não é uma intervenção, mas que é uma manifestação e uma irrupção em meio à sua densidade, de formas de vida que nada tem a ver com os seus paradigmas e a sua estética, possa revelar, na humanidade, um choque bem mais importante, até mesmo, do que no nível do medo da doença. Então, imaginem bem, a unidade não pode se permitir isso. Ela não quer, sobretudo, gerar um choque, exceto em caso de extrema necessidade. Assim como lhes disse o mestre Oham Mikhail Ivanov, este prazo foi então adiado no tempo, o que não quer dizer que, interiormente, estaremos mais longe. Estaremos, bem ao contrário, cada vez mais próximos de vocês e da sua consciência interior, da sua consciência do coração. Mas, no nível da consciência que eu chamaria de coletiva, da terceira dimensão dissociada, deveremos evitar as reações, vocês compreendem bem isso. Então, como eu dizia, nós iremos proceder por toques sucessivos e as coisas evoluem segundo um ritmo próprio, que é indispensável, de modo que os acontecimentos aguardados aconteçam na maior suavidade. O que vocês devem reter é que nós nos aproximamos de vocês, nós esperamos de vocês que vocês nos peçam ajuda. Nós não podemos fazer, ainda uma vez, o trabalho no seu lugar, mas nós podemos, pela nossa radiação e pela sua radiação, juntos, ajudar nesse trabalho. Este é o nosso único objetivo, mas nós estamos prontos, entretanto, em função de eventualidades diferentes, para modificar o que deve sê-lo. Pergunta como conciliar os períodos crescentes de meditação, relacionados com as novas energias, com uma vida cotidiana, com uma família, com um trabalho? Bem-amado, parece-me que foi solicitado para multiplicar os momentos de conexão e os momentos de vibração, o que não é passar várias horas em meditação e fora da vida ativa. Foi solicitado, em suas atividades comuns, banais, rotineiras ou extraordinárias, para pensar sobre a sua conexão com a luz a fim de que, mesmo nas atividades comuns ou habituais, pudesse se manifestar a vibração. Parece-me que não foi pedido para se isolarem em meditação durante horas, mas para consagrarem alguns segundos, em termos terrestres, para se ligarem, para conectarem, durante as suas atividades comuns. É certamente o modo mais eloquente e mais evidente de manifestar a luz, em meio mesmo ao seu dia a dia. Isso não leva mais do que algumas respirações. À medida que vocês fizerem o aprendizado desta reconexão, de maneira simples, vocês irão se aperceber de que a vibração estará presente, mesmo por ações que nada têm a ver com a luz. É isto que é preciso cultivar. Pergunta. Podemos considerar que, para a fonte, o infinito é a lei? Bem-amado, não há lei além daquela que você conhece. Mesmo nos multiversos e nas multidimensões, o infinito é a regra, o infinito é o comum, mas não é uma lei. Uma lei é algo que legaliza, que confina. Não há qualquer confinamento nas multidimensões. Há regras de funcionamento que vão ao sentido do que vocês chamam de entropia, ou seja, da expansão infinita da luz, da experiência e do amor. Entretanto, como sabem, tudo volta para a fonte, ou seja, a partir daquele momento, esta entropia torna-se algo que funciona. Então, em outro sentido, não importa os nomes especializados que portam esses conceitos. Entretanto, a única lei é esta: tudo provém e tudo volta para a fonte. Entre esses dois extremos, há o infinito das possibilidades, ou infinito da manifestação da vida, ou infinito das experiências. Em meio às multidimensões, as dimensões são criadas permanentemente. Hoje, existe um determinado número, portanto, definido, de dimensões, mas isso não será o mesmo em um outro espaço, ou em um outro tempo, onde o tempo não é contado como vocês contam, onde o tempo é diferente, pois está ligado à localização espacial e não mais a uma marca que vocês chamam de temporal. Mas seriam dados físicos extremamente complexos. É preciso conceberem-se, antes de tudo, como seres ilimitados, o que vocês são, em verdade. Realmente, o que vocês são. No entanto, é preciso aceitar que as experiências do que vocês vivem, em meio a esta densidade, e que são limitadas, vão descobrir o ilimitado, em meio mesmo à limitação. É isso que, hoje, irá permitir, ainda uma vez, proceder por toques em meio à elevação e à translação dimensional do conjunto desta humanidade. Pergunta. Se a ascensão é uma questão de elevação vibratória, como era feita a questão de transporte nas embarcações metálicas, depois de luz? O que é para esclarecer, bem amado, nesse nível, é que a translação dimensional ocorre por um processo de decantação. O que é pesado, desce, e o que é leve, sobe. Entretanto, esse processo de decantação pode acontecer de maneira mais ou menos natural, de maneira mais ou menos espontânea. Existem então diferentes formas de embarcações. É preciso bem compreender que, além das limitações deste corpo, penetrar nos domínios do espírito deve acontecer através de um veículo denominado Merkaba. Esse veículo também é uma embarcação. Essa embarcação pode ser construída em meio ao seu estado de série. Naquele momento, evidentemente, você não precisa de outra embarcação de luz ou de outra embarcação metálica senão da sua própria embarcação. Entretanto, alguns séries terão necessidade dessas embarcações. É preciso bem compreender que ascensionar pela porta interior e pela porta do coração, abre-lhes espaços infinitos e, nos espaços infinitos, nas multidimensões e nos multiversos, existem embarcações de luz. Alguns arcanjos são embarcações de luz. Se eu lhes disser que Maria deve voltar como ela partiu, ou seja, sobre a nuvem, isso quer dizer em embarcações. Cristo voltando como ele partiu, voltará em uma embarcação, e não no ar. Somente os arcanjos, jamais tendo possuído dimensão humana, dissociada ou modificada, não têm necessidade dessa embarcação, porque eles são, eles mesmos, embarcações. Isso é difícil de vocês aprenderem porque, até agora, quando vocês pensavam na morte, vocês passavam por um túnel e vocês se encontravam em um espaço prisioneiro, ele também, em meio à sua dimensão. Hoje, o tratamento não é o mesmo. Vocês irão penetrar em espaços novos, em vibrações novas que necessitam de hábitos diferentes, de vestimentas diferentes, de uma vibração diferente e de uma concepção diferente. Então, obviamente, nessas dimensões etéreas, vocês vão encontrar os veículos que podem ser os seus próprios veículos, mas também veículos diferentes. Assim como para ir de um ponto a outro, em meio a esta dimensão, vocês podem fazê-lo a pé ou fazê-lo de bicicleta ou de automóvel ou de avião, do mesmo modo, nos multiversos e nas multidimensões, vocês vão emprestar diferentes veículos. Isso é bastante natural. A ascensão não acontece em domínios que não existem de outra forma senão no espírito, eles existem, eles têm uma corporeidade. Essas dimensões apresentando corporeidade, como vocês querem ali estar presente? Pergunta. Depois do processo ascensional, o que vai se tornar a vida sobre a Terra? Ela irá se transformar no que vocês irão se tornar, bem-amada. Vocês sabem, por exemplo, que vocês chegam ao final desta vida, em meio a esta dimensão, e que vocês vão morrer, que vocês vão passar a um outro estado vibratório. Entretanto, naquele momento, vocês se preocupam com o que vai se tornar o corpo que vocês abandonam. Do mesmo modo, qual é o interesse em projetar, com o mental, o que vai se tornar esta Terra, uma vez que o conjunto desta Terra será modificado? O que você quer que eu diga? Que tal região do mundo terá desaparecido e que outra terá ressurgido? Que tantos seres humanos terão ascensionado com este corpo biológico e que outros terão recriado um corpo de estado de ser? Que tal região terá passado a uma outra dimensão e uma outra terá sido precipitada em uma dimensão mais pesada. Isso seria uma visão mental. Vocês não têm que se preocupar, assim como disse Arcanjo Miguel, com o que é exterior. A solução é interior. Vocês não têm outra porta de saída senão o seu coração e nada mais tudo que vocês podem conceber com a sua cabeça, tudo que vocês vivenciaram em meio a esta dimensão, simplesmente não vai mais existir. Entretanto, isso não é uma morte. É justamente vivendo a experiência do estado de ser que a totalidade da consciência humana, se tal for o seu desejo, poderá passar para esta nova dimensão, quer seja com corpo, sem corpo, com embarcação ou sem embarcação. Pergunta: como um pai pode abordar esse assunto com seu filho quando sua mulher é refratária? Este problema é muito delicado, bem amado. Entretanto, há uma regra fundamental que eu já dei ontem, e que eu voltarei a dar com prazer esta noite. Vocês não têm que se preocupar com as crianças. Elas serão os seus guias, pois elas não estão fechadas como vocês. Elas estão abertas à verdade da luz. Muitas crianças, hoje, conversam com seu anjo guardião, conversam com Maria. Elas fazem isso naturalmente e espontaneamente, então, a preocupação não são eles, mas vocês. Entretanto, a sua preocupação o leva a se expressar como Pai, ou seja, como Criador, assim como você crê, de um corpo. Entretanto, os seus filhos não são seus filhos. Há apenas a ilusão desta dimensão que os faz crer nisso. Além dos mundos dissociados nos quais vocês vivem, as crianças não pertencem aos pais. A filiação, mesmo biológica, se é que podemos falar de biologia, nada mais tem a ver com o que vocês criaram nesta dimensão, ou o que lhes foi imposto, é mais justo dizer assim. Então, os questionamentos, aí também, são apenas apreensões mentais. O processo de elevação é profundamente natural. Assim é o processo da morte. A única diferença é que aqui não haverá interrupção da consciência, mas, muito pelo contrário, uma ampliação e um crescimento do potencial da consciência, do que vocês são, por tudo que existe e que vive sobre esta terra. Portanto, eu diria, como disse Cristo. Felizes os simples de espírito, aqueles que não se questionam, aqueles que se contentam em viver a luz que se apresenta para eles, sem procurar tomá-la, sem procurar compreendê-la ou modificá-la. A partir do momento em que o seu mental empreender uma experiência espiritual, ela perde a sua transcendência, ela torna-se de novo coloração, ela volta a ser dual, a partir do momento em que ela for expressa em palavras ou em pensamento. Então, o mais difícil para vocês, enquanto seres adultos, é penetrar nessas experiências, ainda uma vez, sem se colocar questões, é aceitar vivê-las e não se perguntar sobre o futuro. Se vocês permanecerem centrados no instante, na verdade do instante, tudo se explica e tudo irá se explicar. Não pode ali haver saída, porta de saída, em meio à sua cabeça e ao seu mental. Eu insisto sobre esta coisa essencial. A única coisa a compreender é a vibração do coração, porque é por ela que vocês irão viver tudo o que tem que viver de modo algum pelo seu cérebro. Pergunta. Você poderia desenvolver sobre a influência dos ciclos lunares no ser humano? Bem amada, os ciclos que exercem influência no ser humano são de diversas naturezas. Há ciclos extremamente visíveis, que vocês compreendem, como os ciclos lunares, ou os ciclos solares, que desencadeiam modificações em massa em meio ao organismo humano, no corpo em meio ao organismo planetário. Isso vocês conhecem, mas, hoje, vocês estão submetidos a outros ciclos que, até agora, eram desconhecidos de vocês. As radiações da luz procedentes dos confins da sua galáxia, chegando em massa, são partículas que vocês jamais experimentaram. São partículas que os seus cientistas conhecem, que têm uma influência e que modificam o seu comportamento, que modificam o seu ritmo biológico, que modificam o seu DNA, que modificam as suas glândulas endócrinas, a fim de permitir prepararem este corpo para viver o que ele deve viver. Isso não acontece em dois minutos. Estes ciclos começaram há mais de 25 anos e correspondem à entrada do conjunto deste sistema solar, sob a influência da radiação central de Sirius, e, mais próximo de vocês, sob a influência da radiação de alcione. Há partículas extremamente novas para vocês que mesmo os seus cientistas não chegaram ainda a compreender ou a notar que, no entanto, têm um efeito extremo sobre a sua consciência sua consciência, empregando uma palavra simples, está se acelerando, literalmente. É a sua consciência que acelera e que vai sair da ilusão, ela mesma, extraindo-se da desaceleração do tempo que lhes foi imposto pela curvatura do espaço barra-tempo, neste sistema solar, como em outros sistemas solares. Hoje, vocês descobrem a vibração da consciência e a expansão da consciência. Vocês irão descobri-la, e vocês a descobriram, através das núpcias celestes, vocês irão descobri-la através de uma qualidade vibratória nova que vamos verter sobre a Terra todos os dias 17 de cada mês. Nota: Ver a intervenção de Miguel de 30 de setembro último. Vocês irão descobri-la, também, através da presença, cada vez mais potente, da verdade, da fonte. Então, tudo é ciclo, tudo tem uma influência sobre vocês. Simplesmente, os ciclos que vocês experimentam, em uma vida, como os ciclos lunares, solares e planetários, transformam-se em ciclos cósmicos e galácticos. Quando a onda galáctica chegar até vocês, quando esta luz branca os iluminar, esta dimensão, esta ilusão irá se dissolver sozinha. Vocês não têm que se preocupar, vocês têm que acolher esta vibração e esta expansão de consciência em vocês, a fim de poder estarem prontos quando chegar a hora para viver isso com toda a serenidade e com todo amor. Pergunta: Qual é o papel de um ser desperto em um mundo como este em que vivemos hoje? O seu papel é essencial, bem amado é aquele de se manter primeiro na luz e de irradiar esta luz, e, sobretudo, de fazer cessar o jogo da dualidade, dele não participando o máximo possível. Entrar na unidade é realmente um ato de coragem e um ato de abandono ao mesmo tempo. Isso necessita, para a sua consciência comum, de um salto quântico enorme, ou seja, de passar do que fez a sua experiência de vida há milênios a algo inteiramente novo. Para isso, é preciso compreender que não há que entrar em reação, pois, se vocês entrarem em reação contra a dualidade, vocês irão alimentar a dualidade. Entrar na unidade não é se extrair do mundo, mas, pelo contrário, é manifestar-se na unidade, na dualidade, ou seja, deixar transparecer a luz. Um ser desperto é um ser que irradia a luz, que não procura dirigi-la. Ele se contenta em ser, hoje, vocês são em grande número sendo despertados na sua própria dimensão. Existe, realmente, um contágio desse estado vibratório. Vocês vão descobrir isso, cada vez mais depressa, agora. É essa a alavancagem da luz que, para nós, é a garantia do desaparecimento da ilusão e desta dualidade, e nada mais. Vocês não têm que querer combater, vocês têm, sim, que ser o que vocês são. Quando compreenderem isso, e aceitarem isso, quando vocês fizerem a experiência, naquele momento, vocês penetram nas moradas da alegria eterna, vocês penetram nos domínios da sincronia, da felicidade. O princípio de sincronia, o princípio de atração e ressonância, vai colocar, frente à sua vida, e desenrolar sob seus passos, e na sua consciência comum, a majestade do amor. Este é o aprendizado que vocês fazem hoje e que irão fazer, cada vez mais frequentemente, na condição, obviamente, de não mais alimentar a dualidade. Eu disse ontem, eu repito esta noite, tudo, absolutamente tudo, sobre este mundo, foi feito para levá-los a viver nesta dualidade, a fim de manter o véu da ilusão e de manter o que eu denomino esta matriz. A matriz se nutre do medo. A matriz se nutre do bem e do mal e da alternância desse bem e desse mal. Todas as almas foram presas nesse bem e nesse mal. A unidade não é a negação do bem e do mal. A unidade é elevar o nível vibratório acima desse nível da ação barra reação. É um trabalho interior de abertura do coração. Hoje, esse trabalho tornou-se possível, sob a influência da irradiação central, primeiramente de Sirius, mas, depois, de Alcione. Isso se tornou possível pela radiação extremamente rápida gerada pelo conclave arcangélico. Cabe a vocês aceitá-la ou recusá-la. Entretanto, vocês devem compreender que não podem servir a dois mestres ao mesmo tempo, ou ao mestre exterior, que é a dualidade, ou ao mestre interior, que é você mesmo, e nada mais. Aos Três Dimensions, 2 de outubro de 2009 Tradução do francês Zuma Peixinho Mensagem atemporal